Oi pessoal, tudo bem com vocês? Como que vocês estão? Estamos aqui para mais um vídeo no canal e o vídeo de hoje vai ser uma faxina do dia a dia, uma rotina aí do dia a dia aqui de dona de casa. Então vou mostrar tudo para vocês. Se você não é inscrito no canal, já se inscreve, deixa o like, ativa o sininho para receber a notificação. Sai vídeo de segunda a sexta-feira às 19 horas da noite e me siga no Instagram, Daniele Fogaça. Todas as minhas redes sociais é Daniele Fogaça. Pesquisa Daniele Fogaça, você já vai encontrar. Mas então vamos começar. Eu vou limpar a casa. É uma limpeza do dia a dia que eu vou mostrar para vocês. Como vocês viram, já comecei organizando a sala aqui, o sofá, para deixar mais organizada, porque, né, sempre amanhece com as almofadas tudo jogado pro chão, tudo jogado pro chão, mal joga tudo pro chão. Então, organizei aqui. Vou organizar aqui também banheiro, quarto e vou mostrar tudo para vocês. Então, bora conferir. Olha só a bagunça que tá aqui, né? Vamos organizar. Coisinha de maquiagem, cheia de coisa. Eu preciso organizar essas gavetas para deixar numa gaveta só produtinho de skincare. E eu vou tirar todos os produtinhos que tem de shampoo, de cabelo ali, vou levar para lá. Mas não sei ainda. Um dia, quando eu for gravar, eu mostro pra vocês. Mas é todo dia amanhece essa bagunça, assim. Lixo. Não, é terrível. Então, eu vou dar essa organizada aqui. Nessa cama, como vocês estão vendo, tá desorganizado. Então, eu vou organizar aqui já. Guardar as coisas que tem pra guardar, carregador, faixinha, porque tá tudo sujo. E vocês vão conferindo daqui, depois de terminar de arrumar o quarto, eu vou organizar o banheiro, que também tá revirado, gente. Mas vocês vão ver e vão conferir tudo junto comigo. Não abri nem a cortina ainda. Assim que eu já arrumar a cama, eu já abro essa cortina aqui pra entrar um ar, uma claridade nesse quarto, né? Porque, como vocês estão vendo, tá assim, virado, mas que sasso. O banheiro está esse caos que vocês estão vendo. Nossa, gente, tá tudo sujo, tudo desorganizado. Tá aqui o meu sabonetinho da Bioré. Peguei essa pasta de dente já para mim testar, para mim ver se ela é boa. Ficou aqui os produtinhos. Eu gravei um vídeo para vocês mostrando as comprinhas de farmácia. Eu peguei tudo isso aqui para mim testar. Já passei esse desodorante também. Tô gostando até, assim. O cheirinho dele não é tão forte. Peguei e deixei aqui, gente.
Eu trouxe tudo aqui pro banheiro. Eu não tenho onde eu colocar. Eu não sei aonde que eu vou colocar todos esses produtos. Por isso que eu falei pra vocês que eu preciso organizar pra mim. Deixar só produtinho de skincare. Mas, gente, tá difícil. Eu não sei onde que eu vou colocar tanto essas coisas. Mas, quando eu achar algum lugar, eu mostro pra vocês. Mas eu não sei nem aonde enfiar tudo isso aqui. Mas eu vou organizar esse banheiro. Como vocês estão vendo, tá terrível. Tá até sem toalha aqui. Porque foi tirado pra lavar. Mas vou organizar, tirar essa toalha aqui. Não sei onde que eu vou enfiar. Vou deixar no escritório por enquanto esses aqui. Até eu achar uma gaveta só pra produto de skincare. Mas vamos organizar aqui então. Porque também tá terrível, como vocês estão vendo, ó. Vou pegar esse produtinho aqui pra mim testar, que eu comprei na compra do mês. Quem não me segue aqui, já se inscreve pra você não perder nenhum vídeo. Eu sempre tô postando meu dia a dia, rotina, comprinhas do mês. Então, eu comprei esse aqui, que ele é assim, ele é pra cozinha. Mas, eu vou usar também no banheiro, que eu vou testar no banheiro também, porque, né, tem que testar. Então, eu comprei esse aqui, ainda nem organizei os produtinhos que eu comprei, tá tudo em cima da máquina, na lavanderia. Mas vai ficando lá por enquanto, gente. Eu tenho que organizar aquelas prateleiras lá de produto de limpeza, tudo. É, demora muito tempo, né, pra organizar. Daí eu vou testar esse produtinho aqui que eu comprei no mercado, vocês viram. Então eu vou ver se ele é bom. Realmente ele vem 35 unidades, tava 6 e pouco. Ele é 3 em 1, limpo, desengordura e perfuma. Mas como não é cozinha, eu vou testar. Vou abrir aqui pra mim ver. Olha essa. Como que abre aqui, gente? Deixa eu ler o manual, porque senão eu faço cagada. Retire a tampa, rompa o lacre e puxa o pano do centro, encaixando na tampa. Fecha novamente a cada osso. Vamos lá. Acho que é isso mesmo. Furar aqui o lacre. Que lacrezinho. Gente, deixa eu tirar aqui. Ah, tira em cima. Ai, então, né? Ai, tira em cima ali. Gente, eu nunca comprei desse, então por isso que eu não tava sabendo abrir. Mas... consegui. Tem um cheiro de eucalipto. Então, puxa o paninho, encaixa e fecha. É, agora acertei, viu? Então, ó, você puxa o paninho aqui. Meu Deus. Outro aqui. É isso, ó. Sai um paninho assim. Tem cheiro bem forte de eucalipto, álcool. Então, vou higienizar aqui o banheiro pra ver se é bom. Ele vem bem molhadinho, gente, o paninho. Não é que eles... Tem alguns lenços que a gente compra que eles são bem secos, sabe? Quase nem tem produtinho. Esse aqui tem. Tem o cheiro de álcool, provavelmente tem álcool, então por isso que vai higienizar bem, né? E bora limpar aqui. Então hoje eu vou só passar esse paninho, que eu vou testar ele, né? Pra ver se é bom mesmo, se vai limpar, né? Teste, né? Que eu sempre faço aqui no canal, eu sempre compro produtinho pra testar se eu vou gostar ou não. Tinha o de próprio pra banheiro desse mesmo, só que tava muito caro, era 20 e poucos reais. E esse aqui tava R$6,99. Mas o outro tava 20 e poucos reais só porque era pra banheiro. Então eu não peguei o próprio pra banheiro, né? Mas esse aqui também, se ele desinfeta essas coisas, também vai funcionar no banheiro, não vai? Então, né? Vou usar aqui no banheiro. Então eu vou terminar de limpar aqui. Já vou pegar uma toalha limpa pra organizar aqui também esse banheiro. Deixar com toalha limpinha.
Porque, como vocês estão vendo, tá até sem toalha. Mas vocês vão vendo tudo, acompanhando tudo. Vim aqui na cozinha já pra poder limpar. Comecei a lavar o copo de café, né? Caneca de café. E uma faca que tinha aqui. Daí eu vou limpar, que não tem louça, né? Não amanheceu com louça, nem janta, nada. Então, já vou começar a limpar. Vou passar o mesmo paninho pra mim testar. Só que eu acho que ele é muito molhado só pra passar ele. Então, eu tenho que passar ele e tenho que passar um paninho seco, secando, sabe? Porque só ele fica muito molhado. Daí, o porcelanato vai manchar se ficar muito molhado. Mas vou mostrando tudo pra vocês. Peguei então o negocinho aqui, o paninho umedecido pra cozinha e peguei uma franela, como falei pra vocês, porque como esse aqui é muito úmido, não vai dar certo. Gente, eu não tô me acertando com esse pote aqui. Sei lá. Tá tudo errado. Então eu vou pegar aqui um, como ele é muito umedecidinho, não tem nem como deixar só ele. Eu tenho que passar um outro paninho pra ele não manchar. Que provavelmente mancha. Mas vamos ver se é bom. Se ele limpa. Bem. É, tá limpando, gente. Tá? Tá indo. Terminei, pessoal. Ele deu uma borradinha até. Não sei se vai ser muito bom. Vou testando pra mim ver se vai dar certo. Mas aqui já tá tudo organizadinho. Agora eu vou só passar uma vassoura no chão pra terminar a limpeza. Terminei de limpar toda a casa. Já limpei o chão, né? Passei uma vassoura no chão hoje. Então aqui já tá tudo organizadinho, como vocês estão vendo. Aqui também, ó. Como que ficou o quarto. Vocês viram que tá cheio de coisa aqui. Já guardei tudo nas gavetas. Então, tá tudo organizado aqui, ó. Deixa eu mostrar o banheiro também. O banheiro também tá organizado, ó. Limpei com aquela franelinha. Que no banheiro deu certo a franelinha, gente. Não ficou tudo marcado. Coloquei toalha limpa. E terminei a limpeza. Essa é uma limpeza mais do dia a dia, pessoal. Então, é mais rápida, mas quando a gente faz faxina, contigo que demora, né? Mas é uma limpezinha rapidinha aqui pra dar uma organizada nessa casa, né? É do dia a dia mesmo, só uma organização da casa. Então, espero que vocês tenham gostado, pessoal. Se você não é inscrito no canal, já se inscreve, deixa o like pra me ajudar. Ative o sininho pra receber notificação. Sai vídeo de segunda a sexta-feira, às 19 horas da noite. E me sigam também no Instagram, Daniele Fogaça. Então, beijão, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.